Independente se o seu evento é presencial ou digital, você pode torná-lo um evento inteligente. Como assim tornar o evento inteligente? Com nossa tecnologia, tudo do evento é capturável e acessível pelo celular dos participantes. Tudo! A divulgação, os ingressos, os conteúdos, patrocinadores, expositores, vídeos, imagens, palestrantes, palestras, programação, mapa... Ai, já fiquei até cansada, porque eu sei bem como é uma correria para realizar os eventos. Mas que bom que tem os apps para nos ajudar nesse processo e também para dar uma experiência ainda melhor para os participantes. E no nosso caso, criamos um único super app que pode ser usado na edição atual do evento e em todas as outras. Criamos o super app que motiva as pessoas a não desinstalá-lo no final daquela edição. E fazemos isso a partir dos conteúdos do evento. Mas você já pensou em parar de bater a cabeça com um monte de tecnologia e reunir todas as etapas do evento em um só app? No aplicativo com a própria marca do evento e ainda ter analytics e autonomia para fazer qualquer alteração que precisar? Sim, isso é possível através do super app que nós, do Media Code, oferecemos ao seu evento. Nós criamos o seu app de acordo com as suas necessidades e condições. Com ele, você divulga o seu evento antes, durante e depois da realização e deixa seu público sempre conectado a você. Isso é engajamento de longo prazo. Esqueça os apps de eventos que são desinstalados no último dia. Use a nossa solução que, além de servir as pessoas com conteúdos do evento, ainda faz com que elas se mantenham conectadas à sua marca e aos outros participantes. Entre em contato conosco, explore nosso site e contrate a nossa solução de Mobile Experience.